Olá, estamos no ar com o CB Poder, programa do Correio Brasiliense em todas as plataformas digitais. Chegamos até você pelas redes sociais, a TV Brasília e os principais tocadores de podcast do país. Se liga e participe aqui com a gente nas nossas lives do Correio, que você pode escolher Facebook, Twitter ou YouTube. Eu sou Denise Rotenburg e aqui com a gente hoje, Rivana Ricarte, presidente da Associação Nacional das Defensoras Públicas e Defensores Públicos, a ANADEP. Doutora Rivana, muito boa tarde, é um prazer receber a senhora aqui. A gente está chegando amanhã, é o Dia Nacional da Defensoria Pública. Que balanço a senhora pode fazer aí desse período do funcionamento da Defensoria nos últimos tempos, no último ano? O que a gente pode trazer para a nossa população? O que a Defensoria mudou a vida das pessoas nesse último ano? Denise, primeiro eu gostaria de agradecer, né, assim, ao espaço, realmente amanhã esse Dia Nacional. É instituído por lei há 20 anos, então há 20 anos a gente faz essa comemoração, celebrando, né, essa instituição criada ali na Constituição de 88, há 34 anos, e que vem ao longo desses 34 anos, eu diria, não é nem no último ano, né, modificando sim a vida de muitas pessoas, porque afinal de contas o Brasil tem um arcabouço legislativo muito complexo, muitos direitos ali apresentados por lei, muitas políticas públicas que dão certo, outras que não dão certo, né? E quando as coisas não dão certo, é a justiça que tem que auxiliar para que aquele direito seja garantido. E a população brasileira, né, 85% da população brasileira é potencial usuária dos serviços da Defensoria Pública pelos dados do Ministério da Justiça. Quantos, então, o impacto é muito grande. Quantos atendimentos a Defensoria fez no último ano? No último ano, o registro é de 15 milhões de atendimentos nas defensorias públicas dos estados e do Distrito Federal. Então, isso é importante sempre frisar, 15 milhões de atendimentos não são 15 milhões de pessoas, são 15 milhões de atendimentos. Né? Então, às vezes, um atendimento impacta a vida de tantas pessoas ali na comunidade. Uma atuação coletiva, vá saber o quantas pessoas vão ser impactadas por esse atendimento. Né? E esse número vem crescendo? Vem crescendo e a pandemia acabou acelerando esse processo. Foi 1 milhão a mais de atendimentos no ano passado e a gente tem esse registro pelo nível de empobrecimento da população. Então, isso significa, então, que essa margem de atendimento à defensoria ficou maior. Ou então, seja, claro, eram pessoas que não tinham mais dinheiro para pagar um advogado, sim, que aí procuraram a defensoria. Sim, é isso. Foi um aumento muito grande em relação aos anos anteriores? Não, as médias dos anos anteriores é sempre 13 milhões, 14 milhões. Houve um aumento de 1 milhão. Aqui no DF, foram 600 mil atendimentos aqui no DF, né? Então, assim, é um impacto. É um aumento crescente, né, nesse atendimento, em todas as áreas, né, porque a Defensoria atende todas as áreas. Às vezes as pessoas pensam, né, ah, é área de família, só área criminal. Não, consumidor, saúde. Né? E qual é a que tem mais procura? Eu diria que sempre. A área de família é uma área que impacta bastante, né? Porque é muito diverso o atendimento da família. Tem a situação das crianças, alimentos, tem a situação das separações. Isso impacta sempre, né? E geralmente é a mulher que procura mais ou são os homens? Como é que é feito esse atendimento? Eu diria que a defensoria é constituída por mais defensoras do que defensores e o atendimento da população acaba sendo mais mulheres mesmo. A gente tem nas comunidades no país afora, né, assim, as lideranças nas comunidades são lideranças femininas. Nas famílias, essa é uma verdade, né, Denise? As líderes das famílias são mulheres. Quando os homens estão presos, são as mães que vão fazer a visita. Então, são as mães, claro, que também buscam a defensoria para isso, né? Então, essa presença das mulheres na busca pelos seus direitos acaba sendo maior, porque ela luta não por ela só, ela luta por toda a família, ela luta pelos filhos, né? Então, são muita presença feminina na defensoria. Agora, a gente vê também que é uma população, às vezes, tão carente que não sabe nem que tem esse direito a procurar a defensoria pública para receber um atendimento. Como é que isso é feito? Vai vir uma campanha ou tem já uma campanha em andamento, um mutirão, para que as pessoas possam ver, olha, tem um defensor público aqui que pode lhe atender. Se você não tem um advogado, se não tem dinheiro para pagar, tem quem possa lhe atender. Como é que isso é feito? Esse é um ponto do esclarecimento
dos direitos da população, que você está falando. Uma das funções nossas, enquanto defensoras e defensores públicos, é trabalhar pela educação de direitos também, porque a gente compreende que a judicialização, tão somente, isso não resolve o direito à população e por isso, então, que é preciso trabalhar pela conscientização dos direitos e por toda essa busca alternativa de solução. Então, a Associação Nacional vem já há 14 anos, todos os anos, lança uma campanha a cada ano com um recorte temático de direitos para fazer. Desse ano é onde a Defensoria, a Justiça e Cidadania, porque nesse ano a gente compreendeu que nessa volta do presencial quase, com toda essa vulnerabilidade digital que surgiu, é preciso afirmar que a Defensoria precisa estar no território e a Defensoria estando ali é possível garantir esse acesso à justiça. Então a gente tem feito para o lançamento da campanha que aconteceu aqui em Brasília no último dia 5, houve um mutirão aqui de atendimento para essa conscientização dos direitos, a sensibilização e atendimento mesmo com a presença de defensores e defensores fazendo esse mutirão de atividades. E isso é uma atividade que vai ser repetida, né, assim, em todo o país, e aí com datas diversas, né, e em momentos diversos, porque a campanha não é uma campanha para um mês, é uma campanha para um ano, né? Permanente. Então, vai permanente. Em outros estados, ainda Sim. vai ter ali um cronograma direitinho. E como que a pessoa pode ter acesso a esse cronograma? Entrando, por exemplo, em qualquer estado que você estiver, na defensoria, no seu estado, ali você vai ter as informações específicas do seu estado. E quem quiser ter contato através das redes, né, sociais, pelo próprio site da ANADEP, toda a divulgação da campanha está disponível, né? Agora, a gente tem também aí alguns projetos de lei que estão tramitando. Por exemplo, nós falamos muito essa semana, que, inclusive o presidente do Senado tocou que ele pretende dar uma andada aí, acelerar o projeto que trata a PEC 63, que ela trata do aumento de recursos, né? Ela reestrutura a carreira da magistratura e dá também ali um reajuste de 5% para as carreiras da magistratura. Isso a cada 5 anos. Pode chegar, segundo alguns especialistas, a 35% de aumento para juízes e magistrados. Como é que está isso em relação à Defensoria Pública? Vocês também vão ter direito? Ou é porque atinge também o Ministério Público, né? Que também é contemplado Sim. com esse projeto, com essa proposta de emenda constitucional. Como é que a senhora está vendo isso? Essa PEC é de 2013. Em 2013, Sim. naquele período, o que fez, né, resultar nessas duas carreiras era que a justificativa era que essas carreiras tinham autonomia financeira, autonomia orçamentária, uma autonomia que, à época, a Defensoria não tinha. Em 2014, praticamente 15 dias depois da discussão em plenário, a Defensoria teve a aprovação da PEC que concedeu toda a autonomia da Defensoria. E hoje, então, constitucionalmente falando, a Defensoria tem o mesmo patamar de simetria das carreiras do Ministério Público e da magistratura. Então, também vai ser contemplada? No jeito que está hoje, não. Porque a PEC, o relatório que foi apresentado, o voto que foi apresentado é o voto de 2014. Se não houver uma complementação desse voto com a regularização da situação constitucional, a Defensoria não será contemplada. Ou seja, tem que ter uma emenda nesse projeto que está tramitando, vai tramitar no Senado, ainda falta, obviamente, designar um relator para essa proposta, pelo que disse ali o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, mas ele quer votar. Portanto, vem aí um relator e já tem uma emenda lá para tentar... Sim, apresentamos uma emenda. Toda a discussão, a gente fez o acompanhamento em 2013, apresentamos essa emenda agora, né, também, mas é como você mencionou, né, não há ainda indicação de relator, não há ainda... Né, indicação com certeza, né, dessa votação. Então, e o nosso trabalho, Denise, é uma luta constitucional pela igualdade do sistema de justiça, o respeito a todas as prerrogativas que já estão asseguradas na Constituição, porque o Estado defensor tem que ter o mesmo poder, a mesma estrutura do que o Estado acusador, o Ministério Público, e do Estado julgador. Todas essas carreiras são carreiras públicas, com todas as dificuldades, todos os trabalhos de dedicação exclusiva e, enfim, todas as limitações. Então, a nossa luta é sempre para que essa conformação constitucional já feita e que vem sendo reafirmada pela jurisprudência do STF não se descole. Isso é um trabalho sempre da associação. Tem autonomia
administrativa, no caso, tem autonomia para gerir o seu orçamento, né? Sim, no caso, sim. né? Para dizer, olha, vai para cá, vai para lá, nós vamos investir aqui, ali. Ok, agora, há um problema no país que é um problema, o orçamento tem limite. Sim. Nós temos aí o funcionalismo público, de uma maneira geral, vai receber um reajuste de 5% porque não há meios de pagar mais. Inclusive, outras carreiras querem mais recursos, mas não tem. Uhum. Essa proposta, inclusive, ela pega um valor ali que transforma em verba, o que era verba indenizatória, por exemplo, a pessoa lá usou um carro, precisou pegar uma diária de viagem, transforma verbas indenizatórias nesse quinquênio, né? Acaba uhum. com isso. Mas vai passar também para aposentados e pensionistas. Como é que aposentado e pensionista que não está mais na ativa vai receber o que é equivalente ali a uma verba indenizatória? Isso é justo? A senhora considera justo nesse momento orçamentário? Está se discutindo uma PEC que pode dar aumentos salariais, incluindo os aposentados nessa proposta? A gente sabe todo o momento do país, né, e toda a crise financeira leva muito a gente precisar de conscientização a respeito da situação econômica, não só olhando para mim, mas olhando para o outro também. E a gente compreende muito isso, Denise. Então, por isso que eu digo, a nossa luta nisso não é uma luta pela aprovação, por pautar essa PEC. É uma luta que, caso ela seja, que a Defensoria não seja, então, prejudicada, excluída, né? prejudicada por causa dessa conformação constitucional. Toda a autonomia que você citou, autonomia orçamentária, autonomia administrativa, isso a Defensoria tem. Então, o remanejar do orçamento vai ser Mas qual seria a fonte geral? Né? Qual seria a fonte? A fonte orçamentária que a Defensoria já recebe, o duodécimo que ela já recebe, né? Que então, cada Defensoria tem. Sobrando dinheiro, é isso? Sobrando dinheiro, eu não diria isso jamais, porque assim, não é isso. A Defensoria precisa crescer e no crescer precisa desse planejamento. Esse planejamento tem que ser feito pelo gestor de cada instituição. Né? Então, o que a gente defende, mais uma vez eu digo, é que haja um tratamento igualitário. Agora, como o defensor geral, dentro do seu orçamento, vai poder implementar isso ou não, eu acho que aí vai a cada defensor geral, dentro dessa sua autonomia de gestão. O número de defensores públicos hoje é suficiente? O número de defensores não é suficiente. Quantos são hoje no país? Nos defensores estaduais e do Distrito Federal, são em torno de 6.500 defensoras e defensores públicos. Hoje o número de promotores é cerca de 4 mil a mais, o número de juízes é cerca de 6 mil a mais. Então é claro que a nossa maior luta é para a expansão da Defensoria Pública. Então é para ter o orçamento, sim, para realizar concursos, né, assim, para que a gente possa ter mais defensores nos mais diversos lugares do país, produzindo esse atendimento à população. Pois é, mas então a conta não fecha, porque tem lá uma PEC que é justamente para aumentar salário. E está precisando de mais defensores no país, então o orçamento é um só. Sim. O que é prioritário? Aumentar os salários dos que estão lá hoje ou contratar mais, fazer um concurso para que a população, mesmo que a pessoa ali não ganhe um salário maravilhoso, mas tenha ali pelo menos, tenha condições, tenha mais defensores para realizar um trabalho junto a essa população que tanto precisa? Eu acho que uma coisa não exclui a outra, né? Assim, é necessário aumentar o número dos defensores públicos. Esse aumento de número de defensores públicos depende do número, do aumento do orçamento da Defensoria Pública. E o planejamento dessa expansão da Defensoria vai caber, então, a cada estado, a situação de cada estado e a partir de cada gestor, que vai, então, né, fazer as opções sobre esse crescimento, como maior fazer o crescimento da Defensoria Pública. Mas o orçamento tem limite. Se for para defender um ou outro, qual que a senhora considera mais relevante hoje? A expansão da Defensoria. Não, ou seja, tenho nenhuma dúvida. A expansão da Defensoria. O que eu queria deixar claro é que uma coisa é independente da outra, porque uma coisa é o trabalho constitucional do reconhecimento da importância que já está afirmada na Constituição. É o reconhecimento da tríade do sistema de justiça. Então, as garantias dos direitos e das prerrogativas ali de não serem individualizadas de maneira distintas. Outra coisa é a expansão da instituição. Uhum.
Então, a briga para se manter os mesmos direitos, isso já tem em muitas coisas, claro, por exemplo, não são implantadas, porque... Por exemplo, né, o que não está sendo implantado? Muitas situações que precisam acontecer de ter defensor em todos os lugares, se expandem as comarcas, a gente sabe que precisa expandir as defensorias para essas comarcas e não tem defensores suficientes. Quais são os locais assim que a senhora vê como... Aqui tem uma sombra que não tem defensor público. Se a gente pegar o mapa do Brasil... O estado do Paraná é o estado que tem mais déficit do número de defensores. Do Paraná? Do Paraná. E que é um estado desenvolvido, né? É um déficit, se eu não me engano, de 85 mil defensores públicos. 85 mil? Não, na verdade é um defensor, me desculpe, para 84 mil pessoas lá. Não dá o Ministério da Justiça, serviço, isso, o Ministério da Justiça prevê um a cada 15 mil. Então, por isso que a gente diz que o déficit no Paraná é muito grande. Porque se o Ministério faz, né, essa alusão de que um defensor para atender 15 mil pessoas, e no Paraná esse um defensor está atendendo quase 85 mil pessoas, é evidente. Ou seja, praticamente não existe, né? Porque muita gente vai procurar. A Defensoria do Paraná precisa ampliar e está, né, com concurso em andamento para a contratação de mais defensores e defensores públicos. E quais são os outros estados que têm esse déficit grande? São Paulo é um déficit também grande, Goiás é um déficit grande aqui próximo, né? Assim, por outro lado, tem estados que já têm uma situação com muito mais equilíbrio. Mato Grosso do Sul, Rio de Janeiro é um estado com muito mais equilíbrio, né? Ok, eu vou pedir para a gente voltar esse assunto no segundo bloco. Eu convido você a continuar aqui com a gente. É um minutinho e a gente volta com mais CB Poder, que recebe hoje Rivana Ricarte, presidente da ANADEP, Associação Nacional dos Defensores Públicos. Não saia daí, ainda temos muito assunto aqui hoje para você. A gente volta com o segundo bloco do CB Poder, que recebe hoje Rivana Ricarte, presidente da Associação Nacional das Defensoras e Defensores Públicos do Brasil. Olha, doutora Rivana, a gente falava no primeiro bloco da situação da defensoria, que, por exemplo, no Paraná tem um defensor para 85 mil pessoas. É isso mesmo que você ouviu, ou seja, o déficit está grande. E aqui no DF, qual é esse déficit? No DF, a situação é mais equilibrada. A gente tem defensor público em todas as circunscrições, né, aqui no DF. E há pouco também, com posse de novos colegas aqui, se eu não me engano, estamos aqui no DF com cerca de 249 defensores e defensores públicos. E não há ausência de defensor em nenhuma... Em nenhuma região aqui, né, isso, do federal. Isso. Então, assim, estão presentes. Quando a gente fala... Claro, a população sempre merece um número maior. Então, tendo mais defensor, óbvio que a gente vai ter uma força de trabalho maior. Mas não é uma unidade da federação que padece da falta de defensor em alguma unidade. Agora, aqui no DF foi apresentado um projeto para criar a advocacia dativa. São pessoas, advogados, que vão atuar ali como defensores públicos. Esse projeto, ele é bem aceito pela ANADEP? Como é que está essa discussão? A senhora acha que vai ser aprovado? Então, Denise, isso é um trabalho histórico nosso, né? Porque se a gente trabalha pelo fortalecimento da defensoria, a gente precisa trabalhar pelo fortalecimento do modelo constitucionalmente determinado, né, de realizar esse atendimento, prestar essa assistência jurídica gratuita à população. A Constituição e toda a legislação já conforma que há uma instituição para fazer isso. Igual como há uma instituição para acusar, há uma instituição para realizar, claro, a defesa daquelas pessoas. Público.
para fazer a acusação, tem também a defensoria para fazer... Para fazer a defesa das pessoas que não têm condição. Né? Então, assim, é muito incongruente se pagar com verba pública a advocacia privada, né, num modelo, então, didativo, como você mencionou, quando esse dinheiro deveria ser investido na defensoria pública para, então, a expansão da defensoria pública. No que estávamos falando antes, sobre a questão orçamentária e da expansão da defensoria, o que precisa para a expansão da defensoria? Orçamento. Se apresenta um projeto de lei com destinação de um orçamento público para incentivar, né, que a prestação pública seja feita por um advogado privado que não passou por concurso público, que é nomeado diretamente pelo juiz. É o juiz que escolhe, de acordo com o projeto, quem vai ser esse advogado? De acordo com o projeto, tem que se formar o cadastro, né, desses advogados ativos. Então, isso acontece. Quem vai fazer essa fiscalização, né, assim, da indicação de cada um, de cada juiz, como vai fazer em cada processo, que compromisso esse advogado ativo indicado no processo vai ter de caminhar com esse processo até o final desse processo, até produzir os recursos necessários, porque é isso que a defensoria faz. Né, se atende a pessoa na porta de entrada ali do acesso à justiça, e à medida que o processo vai andando, todas as etapas de um processo, e são longas, a pessoa é assistida pela defensoria pública. Né? Então, assim, a justificativa que a gente encontra para combater, né, assim, atividades nesse tipo, projetos de lei desse tipo, é que, ora, se há defensoria pública instituída na unidade da federação, e se diz que é necessário investir e aumentar essa assistência judicial, jurídica, é preciso que se invista na instituição que já está constitucionalmente conformada para fazer isso. Ou seja, vai se gastar um recurso que deveria estar servindo aí para contratar novos defensores públicos, né? Aumentar ali o trabalho, e aí chega e passa para um advogado que não se sabe se vai ter o mesmo comprometimento no caso. É como você pensar na saúde, na educação, né? Assim, você ter escola pública, você ter saúde pública, e é isso que o governo tem que, né, investir, então, para a população que precisa disso, né? Quem tem condição de pagar, pague uma escola particular, ou seja, quem tem condição de pagar, busca o advogado privado, busca a saúde privada, mas o governo tem que investir no que é público. O governo tem que... O orçamento público é para isso. Então, é mesmo que você pensar que o governo vai estar investindo num hospital privado, ao invés de investir num hospital público. É um sucateamento da defensoria? A senhora vê aí algum ponto para lá na frente tentar acabar com a defensoria? Há esse receio? Não, eu não diria... Para terceirizar essa tarefa de defesa? Não, não diria isso, porque eu acho que é uma instituição que já está muito consolidada. Né? Todas as tentativas de ataques dessas, e que a gente então resvala, por exemplo, em ações constitucionais, e que caminha com essas ações no STF, todas as respostas do Supremo Tribunal Federal reafirmam a força, né, e a importância da instituição e de seguir com a sua missão constitucional. Então, eu não diria por esse lado, eu diria que sempre há interesses, né? E sempre há interesses que precisam ser bem combatidos, estrategicamente combatidos. O que a gente precisa demonstrar, por outro lado, para esse fortalecimento, é qual é a diferença que a defensoria faz. E a diferença que a defensoria faz, diferentemente do advogado privado, é que a nossa atenção não é uma atenção individual. A nossa atenção, né, quando vamos fazer o atendimento à pessoa, não é o individual. A gente pode, tal qual... Como assim não é o individual? Porque não é atender, só o individual. Tem que olhar aquele caso. Claro, mas eu digo, não é só o individual. A gente atende coletivamente, a gente pode propor e tem a competência para propor ações civis públicas, trabalha com a tutela coletiva. Né? Isso o advogado ativo não vai fazer. É nesse sentido que eu estou dizendo. A defensoria contribui para conformações de políticas públicas. A defensoria tem a missão de ir aos presídios fazer, então, monitoramento da situação carcerária. Isso não é uma atividade do advogado privado, nesse sentido. Isso é uma atividade de uma instituição conformada para isso e com as previsões na lei para fazer isso. E como é que tem sido esse monitoramento dos presídios? As defensorias têm feito, né, essa atenção, a gente tem atuado... enfim, toda a situação agora, né, com a pandemia e todos pois esses riscos. Pois é, porque houve inclusive um aumento, né, da houve um aumento, e as dificuldades de acesso, né, dos presos que estavam lá,
sem poder o acesso à família. Então, foi um trabalho muito árduo, muitas ações feitas, né, inclusive com as mulheres, né, situações de pessoas com mais comorbidades, né, assim, para que tivessem então a saída nesse período da pandemia e pudessem cumprir o seu regime de prisão domiciliar ali, com todo esse lado humano, né? O que eu costumo dizer, a defensoria humaniza a justiça, porque a defensoria descortina, às vezes, coisas que estão só em números ali, traz a pessoa para o processo. E o caso da violência contra a mulher, que a gente sabe que é uma área que a defensoria atua muito forte. Muito forte, isso, muito forte. Em todas as defensorias, nas unidades da federação, existem núcleos de atenção específica para o atendimento à mulher, porque esse atendimento, a gente sabe disso, uma mulher que está sob violência, né, de qualquer espécie, a violência doméstica, o atendimento dela não é um atendimento só jurídico, né? É preciso que uma rede, claro, toda ali de apoio seja criada, e por isso então que os núcleos nas defensorias são núcleos com atividades interdisciplinares, digamos assim, né? Ou seja, com a presença também de psicólogos, assistente social, para dar esse apoio, né? Assim, e aí, dos mais diversos, Denise, tem daquela mulher que está sofrendo violência naquele instante, que precisa sair da casa do seu agressor e que liga, e que é o espaço de contato e que está, né, em toda uma situação de muita fragilidade, que precisa de uma ação rápida. Né? Claro, porque ela não tem recursos para chegar, fechar a porta e ir para outro lugar, né? Esse ponto até chama a atenção, que a própria questão de a que público a defensoria atende, né? Quando a gente diz que são as pessoas que não têm condição de custear o trabalho do advogado, há muito já se discutiu que condição de vulnerabilidade é essa. Essa condição de vulnerabilidade da pessoa não é só a condição de vulnerabilidade econômica. Muitas vezes a condição de vulnerabilidade social implica da necessidade dela ali, naquele momento, uma mulher, às vezes, que tem então toda a sua situação financeira controlada pelo homem que é o seu agressor naquele momento, ela está numa situação de vulnerabilidade e que vai buscar os serviços da Defensoria Pública. E em relação ao racismo, e rápido que o nosso tempo está quase lá. Também. A gente também tem um trabalho muito grande. Avançamos, né, muito nisso, eu diria, desde o ano de 2019, quando a gente tem trabalhado na campanha com essa temática e com isso, então, incentivando mudanças estruturais muito importantes, inclusive dentro da instituição. Incentivando, por exemplo, que os concursos da defensoria tenham a previsão de cota, porque a gente sabe que é preciso fazer o trabalho interno também. Isso é uma matéria, claro, que não é só o atender a pessoa, é preciso a gente enegrecer nossa instituição. É, porque a gente tem visto tantos casos de racismo, né? Muitos. E é preciso, qual é ali a equilíbrio? Há um equilíbrio hoje de raça e gênero na defensoria? Na defensoria, não. De raça ainda não. É claro que toda a situação econômica implica muito ainda, né? Assim, que a gente precise de uma reforma quase da estrutura de concurso, por isso então as cotas, para que essas pessoas cheguem. De gênero, sim. A defensoria é uma instituição feminina, 55% das defensoras e defensores são mulheres. Ok. Muito obrigada, doutora Rivana. Foi um prazer receber a senhora aqui. Muito obrigada, Denise. E para você, o CB Poder fica por aqui. Muito obrigada pela companhia. Até a próxima. Tchau.